O vídeo registrado por uma câmera acoplada à farda de um guarda municipal mostra o momento em que os agentes chegam até o local. Na imagem é possível ver o momento em que uma equipe da Polícia Militar também chega para prestar apoio à ocorrência. O suspeito de furtar os fios já havia sido contido por populares. O homem é revistado por um guarda municipal e em seguida algemado e encaminhado à delegacia. De acordo com informações da Guarda Municipal de Paranavaí, o rapaz de 21 anos já possui diversas passagens pela polícia, entre elas ameaças e furtos. Ele recebeu voz de prisão dos agentes e foi encaminhado à 8ª Subdivisão Policial e permanece preso. Na noite de ontem, a nossa equipe foi acionada para ir até o local, onde havia informações de que pessoas tinham contido um indivíduo que supostamente estava furtando fios. Ao chegar no local, a gente recebeu informação de que esse indivíduo estava em cima do poste, tentando furtar os fios, inclusive com ferramentas, né, um alicate e uma faca, que seriam usados para o ato, e já tinham contido esse indivíduo. A equipe, então, conduziu o mesmo para a delegacia de polícia, onde foi tomadas medidas cabíveis. Agora, são fatos que acontecem corriqueiramente aqui na cidade de Paranavaí, né? Mas a Guarda Municipal sempre atuante, prendendo esses indivíduos, encaminhando para a 8ª STP. Exatamente, Rodrigo. Faz parte do nosso trabalho também, né? O bem-estar da população.